Ok, o que eu fiz aqui, ó, foi afinar a ponta do prego para poder furar o latão. Que eu espero que fure, porque aquele preguinho não fura. E agora, cadê o meu aqui? Vamos ver se esses dois são suficientes. Cadê? Vocês estão mirando? Cadê vocês? Para onde vocês estão indo? Preguinhos é complicado, hein? Ótimo, já tá amassando o preguinho. Por quê? Ah, sim. E agora? Não tem onde escorar. Ó, não tem. Cadê? Você consigo escorar aqui, mas vai dar pancada na câmera. Não tem onde escorar. É na parte da meia-lua que não tem apoio. E agora? E agora? Salvati não falou nada em relação a isso, não. Não sei. Tem que escorar eles. Mas eu não tenho apoio. Ele tá amassando. Talvez por isso que o inglês tenha tido um pouquinho de dor de cabeça. Pensando o quê? Eu já disse para vocês, rapadura é doce. Mas não é mole não. Esse foi para conta. Já era, menos um. OK? E ele tá ficando fora. E ele ficando fora aqui, ele muda o ângulo lá na frente. É por isso que eu tô tendo cuidado aqui, ó. Porque ele muda esse ângulo aqui, ó. Cadê meu preguinho? Que eu vou ter que guardar ele pra história. Esse vai fazer parte do acervo. Eita! Eita! Ele correu. Vocês estão mirando ou não estão mirando? Tem um torto e eu tô querendo pegar um e não pego. Manda até lixar a cabeça do prego, mas eu não vou lixar não. Sabe por que eu não vou lixar? Porque vai ficar escondido. Eita! Eita! Que legal! Que besterol que eu fiz! Agora corrija esse besterol. O prego simplesmente vazou o furinho. Ainda bem que a Salvati mandou mais de quatro. Então, vamos ter que lançar a mão daquele que está sem cabeça mesmo. O outro está amassado.
e eu furei demais. Vai ficar escondido. Como diz meu comandante, ninguém vai ver. É, vai ter que colar mesmo. Tem razão, enquanto não colar, ele vai andar. Ai, só um minutinho. Eu não sei nem de onde que é. Alguém sabe de onde que é? Acho que é lá da frente. É cá. Não. É cá essa. Cá essa é daqui de trás. É oficina 100. Se tudo estiver bem, é assim. Eu acho. Mas não está bem. Alguma coisa diz que não está bem. E ainda tem que... Olha lá. Por que que não está bem? Aqui. Mas não é para colar ainda, que a Sovat recomenda. Ela está aí, ó. Eu agora vou meter, fazer aqui o que a Sovat mandou fazer. Uma vez alinhado, tá fora. Vocês não estão vendo nada. E se vocês não verem nada e não habla português, melhor ainda. Aí que vocês não vão ver nada mesmo. Ok, cadê você? Porque eu nunca tenho o que eu quero na hora que eu preciso. Então vai você. Olha só. Esse grampo aqui é pra alinhar aqui embaixo, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Esse alinhamento... Ai, vocês não estão vendo, ó. Esse alinhamento aqui. E esse alinhamento aqui, ó. Ok? A hora que eu estou alinhado, aí eu posso fazer meu besterol aqui que eles mandam fazer. Tá aqui, ó. Meu besterol aqui, ó. Pelo menos manda fazer. Se eu tô certo, se eu tô errado, daqui a pouco eu vou descobrir. Cadê? Vocês estão vendo? Depois eu colo o outro lado. Ok? O mais importante aqui, ó. Mira. Bem atento aqui, ó. Esse alinhamento aqui, ó. Esse aqui que é o mais importante, ó. Ok? Agora, como vai ser, eu não sei. Mas ele tá até um pouquinho alto. De repente, a cola ainda não secou. Mas ainda vem um acabamento aqui, não preciso me preocupar não. Ok? E tá aí, ó. Eu espero que seque e depois eu cuido das outras colas. Ok? Eu acho que essa parte aqui... Finish! Ok? Vamos deixar aí secar. Depois, a gente, se precisar, a gente passa uma limazinha. Mas só se precisar. É, a Sovat realmente manda isso. E hoje, ah, mas depois eu faço isso, senão pode colar ali uma peça na outra e não é hora de colar uma peça na outra. Depois eu faço isso, ok? Um forte abraço, beijo do gordo, hasta la vista, hasta!